Book haul. Vamos começar por onde? Vamos começar pelo topo. São três livros do mesmo autor. Eu já não me recordo a ordem, que é ótimo. Estes dois livros fazem parte de uma trilogia do Something with Kids This Way Comes. Eu não sei como é que funciona essa trilogia, mas tenho curiosidade e por isso mesmo acabei por adquirir os outros livros. Um deles é o The Golden Apples of the Sun, que parece algo saído muito de ficção científica, que nada tem a ver com o Something Wicked This Way Comes. E o outro é o Dandelion Wine, que talvez tenha um bocadinho mais a ver do que este, a não ser que eu me tenha enganado e este não seja aquilo que eu achava que era. Tudo é possível. E o Ray Bradbury é doido o suficiente para sair assim daqui alguma coisa esquisita. The Martian Chronicles é um dos livros do Ray Bradbury que eu já estava para comprar já há algum tempo e finalmente fiz e saiu uma edição que eu queria bastante. Eu gosto bastante destas edições da Harper Voyager, as Crónicas Marcianas existem traduzidas em português. Pequena nota para o book haul de fevereiro, em que eu falo sobre os livros do Ray Bradbury. Então é assim, aquilo que faz parte da série do Something Wicked This Way Comes é o Dandelion Wine, que se passa antes do Something Wicked This Way Comes. Portanto, é uma série que se chama Greentown Series. Portanto, eu vou supor que se passa tudo na mesma cidade. O outro livro que eu comprei, que eu estava a achar muito estranho ser desta série, principalmente quando comecei a ler a parte de trás do livro, devia ter sido Farewell Summer e o Summer Morning, Summer Night, que são a continuação do Something Wicked This Way Comes. Aquilo que eu comprei, que é qualquer coisa, The Golden Apples of the Sun, é um livro de ficção científica pura e dura, que nada tem a ver com esta série. Já agora deixa eu ver se The Golden Apples of the Sun. Gosh darn it! Eu detesto quando o Goodreads não está a escrever aquilo que eu quero. Exatamente. The Golden Apples of the Sun. Ah, é um livro de contos. Ok. I'm not mad. Eu estou interessada em comprar, em colecionar, e mais colecionar, tudo aquilo que o Ray Bradbury publicou, da mesma maneira que me quero ter tudo da Ursula K. Le Guin, ou quase tudo aquilo da Ursula K. Le Guin. Portanto, não estou nada chateada com esta situação, mas tinha que fazer esta retificação porque não queria vos estar a levar ao engano. Carry on o resto do vídeo. Depois um livro que foi uma recomendação, eu já não sei em que vídeo é que foi, mas eu pedi para me recomendarem o autor japoneses, acho que era japoneses, e houve alguém que me falou neste autor que tinha ganho um prémio qualquer, não sei se foi o Nobel, eu acho que foi o Nobel. E eu, quando encontrei um livro dele no Awesome Books, aproveitei e comprei. O autor é o Yasunari Kawabata e o livro é Snow Country and Thousand Cranes. Ou seja, são duas histórias, salvo erro, introdução. Pronto, eu acho que são mais do que duas histórias. Mas porquê que isto não tem... Ah, uau, fantástico, tem uma introdução do Kazuo Ishiguro. Tem uma introdução, mas não tem enfim, um índice. Porquê livros sem índice? Este, por acaso, enganei-me, porque não era isso que eu queria, mas não há problema. É um livro da Colette. É Gigi and the Cat. Eu queria só o livro Gigi. Eu não sei se existem os dois. Eu não sei se é um livro que tem dois nomes. Ou se são duas. Ah! São duas histórias.
assim já faz mais sentido. Okay. Eu queria muito ler a história de Gigi e da Colette, porque existe um filme que eu comecei a ver há uns tempos. O filme é muito antigo e fantástico. Agora já o tenho. É nestas edições fantásticas que eu gosto, da Penguin 20th Century Classics e a Máquina só está a desfocar. Enfim. Um outro livro. Este livro apareceu no quê? Eu estava a ler um livro que me fez uma referência a Muriel Spark e fez, em particular, referência a este livro, que é The Prime of Miss Jean Brodie. Ah, já sei. Foi o Monster She Wrote. O Monster She Wrote acabou por falar. Ao falar do outro livro, fez referência a este. Eu acho que foi isso. Bom, este livro acaba por ser sobre uma professora, mas uma professora pouco convencional. E eu não sei em que época é que se passa, e se é que isso é relevante, mas eu penso que tem alguma relevância. E por isso mesmo eu fiquei curiosa com o livro. Como eu tenho aí pouca coisa da Muriel Spark, e literalmente não tenho assim tanta coisa quanto isso, em comparação com a obra da senhora, achei que isto podia ser interessante. E como até é um livro de um tamanho simpático, vai ser talvez um dos próximos que eu vou tentar ler da autora. Depois tenho dois livros da mesma autora. Já não me falta tudo desta autora, quer dizer, falta ler. Ter é que já se faltam, penso que dois. Portanto, comprei o The Night Watch, da Sarah Waters. Este livro, por acaso, está um bocadinho afanado. Está um bocadinho queimado. Não sei se conseguem ver aqui, em comparação com a capa, a lombada está um bocadinho apagada, mas não me faz espécie nenhuma. Eu já não me recordo sobre o que é este livro. Mas passa-se em Londres, nos anos 40. Eu gosto de histórias que se passam no século XX. Eu tenho gostado de tudo, tudo. Eu só li um livro de Sarah Waters. Como é que podes dizer que gostas de tudo da autora? Gosto de todas as sinopses que já li sobre os livros dela. Parecem-me ter sempre histórias interessantes. E por isso mesmo, este vai ser mais um para eu ler. Tirando a parte do livro estar assim um bocado queimado, até está em muito bom estado, quase como novo, quase. E o outro livro, também da mesma autora, de Sarah Waters, é o The Paying Guests. Passa-se nos anos 20. Olha, esta não foi programada, mas era ótimo para eu ler agora este ano ou nos próxima década. Passa-se em Londres novamente. E basicamente é sobre uma família que tem que ter pessoas a viver na sua casa. Diz que é uma história de amor, mas também uma história de crime. Soa sempre bem. Soa sempre muito bem. Ah, olha. Tem uma fotografia da autora que eu nunca tinha visto. Não ando propriamente à procura de fotografias dos autores, mas é engraçado. Portanto, segundo isto, eu falta-me o Tipping the Velvet e o Fingersmith. Faltam dois livros. É, quer dizer, mais importante do que me faltarem os dois livros é eu ler. It's a work in progress, ok? Pronto. Por último, são dois livros muito improváveis de aparecer aqui no canal, mas eu culpo as leituras que eu tenho gostado a fazer do Hyperion e do Fall of Hyperion, tanto aquela série do Hyperion Cantos do Dan Simmons, porque porque é fortemente inspirada em Keats. E depois mesmo, eu fui arranjar o The Complete Poems of John Keats, porque eu sei que isto influenciou imenso pelos livros, e tem os dois poemas principais que inspiraram Hyperion. Porque sim, o Keats escreveu um poema épico, ou começou a escrever um poema épico, poema épico chamado Hyperion, que não terminou. E depois existe o Endymion, que no caso do Hyperion Cantos é o terceiro e quarto livro,
No caso do Kit, é mais um livro. E depois há coisas fantásticas como existe um personagem que se chama Lamia. Existe um poema que se chama Lamia. Aqui há muita coisa gira para explorar. Eu não costumo ler poesia em inglês, então. Vai ser algo. Eu já comecei a ler algumas das coisas que estão aqui. Principalmente as coisas de Endymion e Hyperion são muito inspiradas em poesia épica e em mitologia greco-romana. Portanto, acho que vai ser interessante. Não sei como é que vai correr, mas vai ser interessante descobrir estas coisas todas. E depois, Yeats. Porquê? Porque existe um poema que inspirou a Joan Didion, que apareceu também no Hyperion. E eu já andava a pensar, será que vale a pena arranjar? Eu estou sempre a encontrar em livros poesia do Yeats. E então decidi, olha, vais comprar Kits, Yeats também vem. Ainda fiquei com vontade de trazer também nestas edições da Wordsworth Classics, arranjar Lord Byron, porque acho que vai ser interessante ler Lord Byron e o Shelley, porque eu também já li uma série, alguns poemas que me apareceram assim noutras obras que eu achei que poderiam ser interessantes. Mas esses vão ficar por outra altura. Estes vieram cá para casa. Quando é que os vou ler? Quando eles provavelmente me aparecerem num outro livro que eu estiver a ler e eu ficar com curiosidade em ler e pronto, já os tenho aqui na estante para o fazer. Talvez mais rapidamente vá pegar em Yeats, especialmente porque eu estou com muita vontade de voltar a Joan Didion. Mas vamos ver como é que isso corre. São autores bons, acho eu. Estes são mesmo para me relembrar que eu tenho que ler o outro da Sarah Waters que eu tenho para aí. Este eu tenho imensa curiosidade. Tenho que limpar aqui este livro. Este foi uma recomendação. Não sei o que é que vou. Este já estava para comprar há meses, para não dizer há anos, e este também finalmente consegui encontrá-lo em segunda mão. Foi este o book haul de hoje. Já leram algum destes livros? Ou conhecem estes autores? Têm interesse em ler alguma coisa destes autores? Digam, ou alguns destes livros, digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.